E aí galera, sejam muito bem-vindos ao canal. Eu sou o Leandro, estamos começando mais um vídeo por aqui. E a nossa pergunta a ser respondida dessa vez é: por que ele ou ela parece distante ou está distante emocionalmente? Ou seja, você sentiu que a pessoa que está ao seu lado de repente está se mostrando desatenta ou displicente, reduziu a intensidade do que vocês vivem, a frequência da procura. E aí já te bate aquela sensação, né? De o que que tá pegando? O que que tá acontecendo? A coisa tá esfriando, tem outra pessoa com quem eu preciso me preocupar, existe um risco de traição, enfim. A verdade é que um distanciamento, né, assim, pode acontecer por diversas razões. Às vezes é algum problema que a pessoa está passando, seja qual for. Às vezes é simplesmente uma necessidade maior da própria individualidade. Isso a gente precisa encarar com naturalidade, respeitar a individualidade. Saber que um relacionamento é feito de altos e baixos, a coisa não está no ponto alto o tempo todo, não está na maior intensidade o tempo todo, né? Ou pode ser realmente uma perda do interesse, né? Pode ser um motivo também. Então, por isso que a gente vai investigar, você veio procurar respostas nesse vídeo e eu vou te proporcionar isso para o melhor entendimento que você puder alcançar, tá? Dessa vez eu já me antecipei, já antes de abrir o vídeo eu já embaralhei, já cortei, já coloquei as cartas só para antecipar uma etapa e a gente tentar fazer um vídeo um pouco mais curto, certo? Então já temos as nossas cartas postas para responder a essa questão, porque ele ou ela parece distante ou está distante. E esse é o seu momento para concentração e escolha das cartas da esquerda ou da direita e alcançar a compreensão. É isso que eu quero te proporcionar aqui, a compreensão do que você está vivendo, né? Enquanto você está pensando, escolhendo as suas cartas com cuidado para fazer valer a sincronicidade que o baralho cigano proporciona, eu vou te convidar lá para o Instagram, no Nação Esoterismo, e vou pedir para você olhar aqui a descrição do vídeo, onde eu deixo algumas informações: endereço de blog, link para compra de um livro de baralho cigano para quem quiser aprender, contato de e-mail para, de repente, quem trabalha em loja esotérica ou editor e queira divulgar um produto aqui no canal, eu também ofereço esse espaço, tá? Então são informações a mais aí. E agora nós vamos então responder a pergunta, né? Vamos alcançar a resposta que você está desejando obter agora. Espero que você já tenha escolhido as suas cartas. A gente vai começar abrindo aqui na esquerda. Então, qual é o motivo aí de um aparente distanciamento emocional afetivo? Primeira carta do cachorro. Segunda, do coração. E terceira, do urso. Então, olha só, primeiro ponto. Carta do cachorro fala de fidelidade, o que significa que se você está preocupado ou preocupada com o risco de traição, você já pode descartar essa hipótese, né? A pessoa não está de repente saindo um pouco mais do seu lado para se aproximar de outra pessoa, não. Não é isso. Fidelidade, tá? Temos aqui também o coração, que mostra a presença do sentimento, né? Mas nós temos a carta do urso, que fala de um ciúme. Então, o que que eu quero dizer com isso? Você pode confiar na pessoa que está ao seu lado. Temos o cachorro para te dar essa resposta. Mas existe um ciúme dessa pessoa que está ao seu lado, da pessoa que se relaciona sobre você, né? Então, é um ciúme dessa pessoa em relação a você. Por alguma coisa que você fez, pelo seu comportamento, né? Por alguém que se aproximou e que causou essa sensação de uma ameaça, né, em decorrência do ciúme que o seu parceiro ou sua parceira pode ter experimentado. E aí o que que rola? O ciúme gera diferentes reações. Se você é daquelas pessoas que sente ciúme e briga, questiona, quer saber, vai para cima, né? Tem muita gente assim. Você precisa entender que também tem gente que experimenta o ciúme e se retrai, né? Exatamente porque sentiu ali uma ameaça. E isso faz com que a entrega, que é também mostrada pelo coração devido ao sentimento presente, se perca um pouco. E aí você começa a sentir a pessoa um pouco mais distante, porque na verdade ela ficou enciumada, sentiu alguma ameaça de alguém que chegou perto de você, a forma como você conversou com alguém, enfim, e aí causou esse distanciamento, né? A pessoa um pouco com o pé atrás ali. Então esse é o motivo. E aí você viu então que não precisa se preocupar sobre o risco de traição ou de perda do interesse, né, do seu parceiro ou da sua parceira, mas você precisa ter um entendimento de que você pode ter causado
ali algum ciúme e a reação foi esse pé atrás, esse afastamento que prejudicou um pouco a entrega na relação, a intensidade que é mostrada pelo coração. Então foi isso que aconteceu. E aí o que você precisa fazer então? É procurar a conversa. Faz uma pergunta: o que está acontecendo, né? Estou te sentindo um pouco mais distante. Teve alguma coisa que você sentiu, que percebeu, que pode ter achado errado, enfim, pode me contar. Oferece esse espaço, né? Fortalece os laços, tá bom? Para que não exista esse ciúme, né? Para que esse urso não prejudique aí a sua relação e possa ficar só a fidelidade, o sentimento, a entrega para tudo fluir adequadamente, né? E agora vamos ver aqui na direita. Aqui nós temos o parque, o jardim. Temos as flores e temos a criança. Olha só, aqui nós não temos nenhuma carta que mostra um problema, a causa do distanciamento, né, de modo claro para a gente. Aqui na esquerda foi o urso, o ciúme, né, que a pessoa experimentou e a reação foi se distanciar um pouco mesmo. E aí você vai ter que trabalhar isso. Aqui na direita não tem carta que mostra problema. Então isso significa que você precisa avaliar se simplesmente não está no momento seu de maior carência afetiva, querendo mais da pessoa que está ao seu lado, querendo extrair mais demonstração afetiva, mais intensidade, né? É normal, isso acontece. Às vezes nós ficamos assim mesmo e muitas dessas vezes é resultado de insegurança, né? Então você fica querendo mais demonstração para ter a certeza de que a pessoa te ama, de que quer estar com você. Só que qual é o problema? Numa dessa, às vezes você acaba cobrando a mais do que precisava, né? Acaba exigindo além do que precisava. Simplesmente porque você precisa entender que um relacionamento é feito de altos e baixos, vai ter momentos onde a pessoa está com maior intensidade ao seu lado, está desejando viver mais as coisas a dois, e algumas fases, por coisas da vida, né? Não necessariamente problemas, já que problemas não foram mostrados aqui. Mas enfim, é mais a individualidade, isso precisa sim ser respeitado. A gente precisa desenvolver a compreensão de que um relacionamento não é o tempo todo a dois. Você não deixa de ser a pessoa que você é e o seu parceiro ou sua parceira tampouco, né? Cada um precisa continuar sendo o indivíduo que é e participar do relacionamento a dois, o equilíbrio, né? E às vezes essa questão do relacionamento, das atividades a dois vai funcionar mais, às vezes vai funcionar menos. Isso é problema? Não. A gente tem que encarar naturalmente, né? Ó, a carta do jardim aqui mostra o seu relacionamento, né? O que você vive e como você está cuidando do que você tem, como você cuida da pessoa ao seu lado, né? É uma carta que fala de ação e reação. Então, se você teve alguma ação negativa, teria uma consequência ruim. Mas não é o caso, porque nós temos a carta das flores ao lado do jardim, que mostra felicidade, mostra leveza, mostra a presença do sentimento também, o desejo da troca afetiva. Então, assim, ingredientes ou elementos que são importantes para o seu relacionamento funcionar estão presentes aí. O que seria melhor do que flores plantadas num jardim? Nada, né? Então, tem harmonia, tem elementos que fazem funcionar. E tem o que também? A criança, que fala de esperança, portanto, longevidade, continuidade do que você está vivendo, ausência de problemas. Por outro lado, essa carta da criança tem uma ideia também sobre teimosia, né? A criança às vezes é um pouco teimosa, ou a criança às vezes tem um pouco dessa necessidade maior de receber atenção, né? Sabe quando a criança mostra uma birra, cria um motivo só para você dar mais atenção para ela? Reflete se não é o que você está fazendo agora. Reflete se você não está com esse comportamento, né? De repente criando alguma situação para ter mais atenção do seu parceiro ou da sua parceira. Mas é importante te dizer que não há nada errado. Então cuidado, né, com essa carência, exatamente para não cobrar além da dose, né? E aí sim, de repente gerar um desentendimento que não precisa acontecer. Então é o cuidado que você precisa ter e não há nenhuma causa, nenhum motivo que represente um problema para uma sensação de distanciamento que você está experimentando em relação à pessoa que está ao seu lado. É o seu sentimento de carência afetiva, de maior necessidade de atenção. Reflita se não é isso, né? Mas de qualquer maneira, te tranquilizamos aqui porque não foi mostrado algo que represente uma preocupação para você, tá? Então é isso, gente. Trabalhamos aqui com as nossas mensagens, né? Com as nossas respostas à questão por que ele ou ela parece distante ou está distante e chegamos às nossas conclusões. Espero que vocês tenham gostado. Agradeço a presença de todos aqui no vídeo e reforço o meu pedido para inscrição no canal.
e o convite lá para o Instagram, Lunação Esoterismo. Então, deixo o meu abraço, fico à disposição para responder as mensagens que vocês deixarem por aí. Aguardo, tá? Então, até o próximo vídeo.